Que ano que é ele? 81. 31? É. Faz tempo que você tá com ele? Desde 2003. Deu trabalho pra deixar desse jeito? Então pegou ele assim já? Não, 2003 eu tô É? com ele. Comecei a fazer no ano passado, em janeiro. Aí deu a pandemia e não deu pra terminar. Bonito, hein, rapaz? Ainda falta fazer muita coisa. Ah, vai fazer mais algumas coisas ainda, hein? Vai as balizas, vai as calotas, vai o tanque de inox, Aham. colocando pra cima de 5 polegadas. Estilo americano, Isso. assim. Que bacana, bem Igual top, hein? o Mad Max brasileiro. E dentro também já fez a Não, parte dentro interna não. ainda? Vai fazer Nem também? tapete não tem É. ainda. Mas vai fazer ainda. Vou fazer por dentro, tá liso de tudo. Onde é que você consegue achar essas peças, montagem? No Rio Grande do Sul tem tudo por já. Ali em São Marcos, para aqueles lados ali. É, Vacaria. Vacaria. Bacana. É, ali realmente, praticamente quase toda a cidade ali é tudo loja de acessórios. Né? Né? Ali que fabrica a gabina dele original. A Faboc? É, original. Bacana, cara. Parabéns, tá muito bonito, hein? Obrigado. Tá chique, bacanizado aí. Melhor, não tá... Tá sujo ainda, mas a hora que se tivesse limpinho, polido aí, é diferentão, chama atenção, né? Ele é tinta perolizada. Né? Aham. Mas quando dá um brilho nele aqui, que deve ficar coisa linda, viu? É. Vai ficar top. Já tá bonito, né? Já que você tá filmando, eu vou... O que tem aí? Tá bom. Deixa eu ver o que tem debaixo dele aí, vamos ver aqui. Não, só pra... Ah, pra mostrar aí. Bastura, né? A sua senhora viaja com você, é? Oi, tudo bem? Ah, rapaz, aí sim, hein? Bacana, hein? Aí fica fácil de mexer em tudo nele ali, né? Não é aquele que ergue daqui pra lá, né? Uhum. Vai pra tudo que é canto. Tudo. De vez em quando dá uma incomodadinha também, não? Não, essa viagem agora, ó, turbina. Eu troquei a turbina nessa viagem agora. Aham. Já tá tudo preto ali. É, mas caminhão é assim mesmo, né, cara? Vai pra cá, vai pra lá. Como é que é o nome do lugar lá? Que ela pifou. Vinha bem, berrou, voltei os 3 km de ré. É mecânica, né, cara? Vai todo dia. Mas no mais já não incomoda, graças a Deus. Coisinha ou Desde outra. 2003 com ele, a manutenção eu dou manutenção preventiva, né? Não espero quebrar. Tá certo. Pode baixar lá, mas ficou bacana esse sistema também de erguer a gabina ali, né? Muito legal. Já passa a manutenção, né? É. O bichão da hora aí. Vai botar os farol na frente de LED ali. Tinha, tirou? Aí o cara que confeccionou o para-choque botou o suporte muito fraquinho. Daí acabou Aí, soltando. trepidando ali, ele quebrou. É que ele trepida muito, né? Tem que levar o cara pra fazer. É só o ouro, chique. É bonito.